Olá, meu nome é Daniela Irata e a dica de hoje é uma maquiagem bem iluminada para o verão. Na Ariane eu usei iluminador no canto do olho, iluminador na têmpora, um gloss com bastante brilho para ficar uma pele bem iluminada, uma boca bem iluminada, para dar bastante volume. Moda é tudo shine, tudo brilhando pro verão. É essa a nossa dica.